Fala, meus queridos! Tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos aqui no canal TecMaxF Solução em Qualidade. E no vídeo de hoje, vou falar um pouquinho sobre a mecânica da GE 15.1 quilos, né? A nossa GE, aquela máquina complicada que nenhum técnico gosta de fazer a mecânica dela, tá bom? Então, antes de mais nada, antes de começar o vídeo, já deixa seu super like, ativa o sininho das notificações, se inscreve no nosso canal, que é muito importante, tá bom? Para você receber vídeos novos aí na íntegra, tá bom? E outra coisa, compartilha esse vídeo aí que vai ser bem útil aí, tá bom? Para os pessoais que são técnicos aí, né? E até iniciantes em lavadoras, tá bom? Então, bora pro vídeo que o vídeo hoje tá interessante. Meus queridos, é o seguinte, eu tô com a mecânica aqui da GE, tá? Vou pegar aqui para vocês verem, tá bom? Uma mecânica, tá? Que já foi feita, tá bom? Pela Tecmax Service, ó. Ela já foi feita, tá vendo? Ela já foi feita. Então eu vou colocar um vídeo aqui, tá? Para vocês verem, tá? Como foi que foi retirado, certo? A transmissão mecânica do cesto. Aí se vocês vão me falar, ué, professor, você tirou com maçarico, né? Com o saca-cesto. Meus queridos, é o seguinte, o saca-cesto, o saca-cesto e também usar um maçarico ali, ou tubo tocha, né? Que muito pessoal da refrigeração usa. Acho que chama isso mesmo, né? Tubo tocha, né? Que são aquelas latinhas lá, né? Com o gatilho lá de maçarico. Mesmo assim, eu usei e não adianta, tá, pessoal? Não adianta. Parece que o antimônio, que é o material lá do cesto, né, o suporte do cesto, é o material antimônio. Só que quando vai enferrujando, ela não sai de jeito maneira, tá? Então, tá aqui o tubo velho, ó. Tá aqui o tubo velho, ó. Olha, até sujei minha mão de graxa aqui. Olha a situação, tá? Desse tubo centrifugação DGE, ó. Tá vendo? Então, o retentor ele fica aqui, o rolamento aqui, e o retentor mais ou menos aqui sim, tá? Só que aqui, pessoal, o que foi usado? Eu tive que usar, tá? Infelizmente, eu tive que usar uma broca 3/8 de aço para furar o suporte do cesto, fazer vários furos, né? E assim, gradativamente picotando, né? Ali o suporte do cesto para quebrar, tá bom? Eu não coloquei o vídeo agora, mas eu vou colocar aí para vocês aí daqui a pouquinho o vídeo para vocês verem, tá bom? Daqui a pouco eu vou colocar para vocês esse vídeo, tá? Não vou colocar agora não. Então, professor, eu usei com tubo torche lá, saiu. Pessoal, assim, tem máquina que sai, tá? Tem máquina que sai, tem outras que não. Esta máquina aqui, essa lavadora da GE, ela ficou 2 anos parado, tá? Aí eu usei o WD-40, usei, né, o maçarico e nada de sair. Usei o saca-cesto, né, que tem aquelas garrinhas lá que tem as garrinhas, né, que faz lá para sacar o cesto, mesmo assim não sai. Quebrou, na verdade quebrou, né? Na verdade quebrou, né, os buraquinhos onde encaixa lá, né, as garras. Mesmo assim não sai. Então tive que quebrar o suporte do cesto para ter acesso à transmissão mecânica, certo? Então foi isso que foi feito, tá? A gente tirou toda a transmissão mecânica, trocamos os dois rolamentos, colocamos rolamentos originais, tá? Na mecânica da GE, tá bom? Trocamos o tubo, certo? Trocamos o tubo centrifugação e trocamos a caixa, tá? De engrenagem, tá bom? O eixo ali de agitação não precisou trocar porque tá ok, não tá riscado, não tá nada. Então o eixo a gente deixou, tá bom? Então vocês vão me perguntar, e aquele furo que tem ali, professor? Na base. Meus queridos, vou te mostrar aqui que esse furo, nada mais e nada menos, tá? Que é um furo para você tirar os parafusos, tá? Eu vou mostrar aqui para vocês aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Aqui, ó. Não sei se está dando para vocês ver o parafuso aqui, ó. Deixa eu pegar aqui, que sim, ó. Olha lá, pessoal, tem um parafuso lá dentro, ó. Tá vendo?
é um parafuso. Por que esse parafuso aqui, pessoal? Por que eu tirar aqui primeiro? Eu vou falar para vocês. Olha lá o parafuso lá, tá vendo? Então, por que eu fiz esse furo, né, aqui na caixa? Para eu ter acesso aqui à caixa. Por que eu fiz aquilo ali? Porque eu tirando ali a caixa, tá? Tirando todos os parafusos ali naquele buraco ali, eu posso tirar o eixo, sem danificar o eixo, sem bater no eixo, tá? Então só vai me restar o tubo. Então o tubo ali eu posso dar uma pancada nele, como eu vou trocar o tubo, eu posso dar uma pancada nele. Por quê? A minha caixa já não vai estar lá mais ali, certo? O pinhão, né? Que é aquele eixo lá, que a gente chama de eixo piloto, pinhão, não vai estar lá. Então se eu bato com ele aqui, ó, ele vai estourar, tá? Ele vai estourar a caixa. Então, eu fazendo aquele furo ali, ó. Eu tiro todos os parafusos em volta, tá bom? Tiro todos os parafusos em volta. E, tirando todos os parafusos em volta, eu vou só ter acesso, tá, ao tubo. Então, o tubo ali eu posso dar uma marretada nele que cai rolamento com o tubo tudo junto. Então, a gente troca. Só que nesse caso, o tubo mesmo saiu, tá? Vai sair só essa parte aqui, ó. Só essa parte que vai sair, pessoal. Tá vendo, meus queridos? Só essa parte que sai. Olha a situação disso aqui. 2 anos parado, hein? Só essa parte que sai. Tá bom? Só essa parte. Só que nesse critério aqui, saiu só o tubo e o rolamento ficou. Aí você dá uma pancada no rolamento e sai. Na maioria das vezes, o rolamento já sai junto com o tubo. Beleza? Então, só dá uma pancada aqui que sai. Tranquilo? E outra coisa, esse aqui dá para você aproveitar também, tá, pessoal? Esse tubo aqui também dá para você aproveitar. Você pode usar a própria base aqui para você tirar também, tá? Essas bases aqui dá para você fazer muito serviço com essas bases aqui, ó. Então, feita a mecânica, tá? Para você ter acesso ali, você vai e coloca um óleo na caixa de engrenagens. Não precisa colocar muito, tá, pessoal? Não coloca muito. Coloca mais ou menos pela metade ou um pouquinho na risca das engrenagens. Para quê? Para não ter transbordamento, né? Não ficar, a caixa também ficar com muito óleo. Então é a quantidade que vai ficar nivelada ali com as engrenagens, tá bom? Então eu coloquei aqui a nossa transmissão mecânica da GE pra gente, né, ter uma mais visibilidade aqui na frente, tá bom? Então, neste caso aqui, tá, o que a gente vai fazer aqui agora? Ah, professor, e outra coisa. Se a caixa for blindada, por exemplo, tiver rebite, você vai, ó, furar ela, tá? Pega uma broca, fura, tá? E ela sai tranquilamente, tá? Aí, neste caso aqui, ó, né? Eu usei parafuso de 10, tá aqui, ó, tá vendo? Parafuso de 10 milímetros, tá? Aí, ó, 10 milímetros. Aqui, ó. Aqui, ó, pra vocês verem, ó. Parafuso de 10 milímetros, tá vendo? Parafuso de 10 milímetros. 10 milímetros em cada ponta lá, tá vendo, ó? Parafuso de 10 milímetros, correto? Ah, professor, como é que você colocou essa base? Pessoal, essa base aqui, vocês têm que usar aí uma prensa, tá? Ou uma prensa hidráulica, tá? No meu caso aqui, eu usei uma prensa hidráulica de 10 toneladas, tá bom? Então, você coloca aqui, ó, tá? Para você descer a base aqui, ó, tá bom? Então você desce a base. Tem gente que gosta de bater aqui também. Dá para bater, pessoal. Você pode bater aqui, ó, mas bate com a madeira, tá? Já bate com a madeira. Tem gente que bate com madeira, certo? Mas eu uso a prensa hidráulica, certo? Aqui você vai descendo com a engrenagem e ela vai descendo aqui, ó, a prensa hidráulica, beleza? Então não mostrei muito aqui, tá? A troca, mas é bem simples aqui, tá? Não tem erro, tá bom? Muito simples, beleza? Então, como eu já falei tudo isso aqui a respeito, tá? Aqui, ó, tá facilmente girando o rolamento, ó, tranquilo, certo? O eixo de agitação também tá rodando, ó, livre, tá bom? Então, nesse critério aí,
você consegue fazer uma mecânica perfeita, tá bom? Trocando apenas o tubo, tá? E olhar também se a caixa está danificada. Se não tem nenhum vazamento de óleo por baixo, se não tiver, você não precisa trocar a caixa. Troca apenas o tubo de centrifugação, tá? Mas neste caso aqui, eu tive que trocar a caixa, porque ela estava com uma folga, né, na bucha da caixa lá, de engrenagem, tá? Eu tive que trocar a caixa, por causa da pequena folga. E essa folga que tem na bucha é que causa, né, o vazamento de óleo lá embaixo, tá bom? Agora, meus queridos, eu vou colocar o vídeo lá para vocês verem, tá? Eu não coloquei no início, mas eu vou colocar agora para vocês verem o vídeo, tá bom? Vou colocar o vídeo agora para vocês verem como que estava a situação e como que eu tive que quebrar o suporte do cesto para eu ter acesso, né, à base aqui completa da GE. Tá bom, meus queridos? Aí, depois do vídeo, eu volto para te dar uma dica para vocês aí. Fechado? Então, vou lançar o vídeo agora. Quem disse que a GE é fácil, né, meus queridos? Olha aí. Olha o que aconteceu com a GE 15.1 kg. Olha aí. O cesto, eles falam que sai fácil. Mentira. Sai nada. Nem com maçarico, nem com desengripante. Só estourando o suporte do cesto mesmo. Olha aí. Olha a situação aí do mecanismo aí, ó. Todo enferrujado. Entendeu? Retentor estourado. Certo? Vai ter que dar uma limpeza aqui também, ó. Então, meus queridos, é o seguinte. Nessa situação aqui, ó. Não tem como. Isso aqui junta uma ferrugem aqui que é coisa de louco. Parece que ela funde com esse antimônio com ferro aqui, que não solta, nem com maçarico, tá? Então eu tive que fazer pequenos furos aqui, eu vou mostrar para vocês. Olha lá, pequenos furos aqui com a broca 3/8, para eu quebrar o suporte do cesto, só dessa forma. Olha aqui a ferrugem agarrada aí, ó. Olha a ferrugem. Isso aqui é o suporte do cesto, tá, pessoal? Olha aí, ó. Tá? Agora olha aqui. Vê se isso aqui sai com maçarico. Nunca. Jamais. Olha a marca da broca aí, ó. O furo da broca 3/8. Certo? Não tem jeito. Isso aqui é só estourando. Tá? Olha aí. Então, quem pega GE aí sabe o que é. Por isso que muitos técnicos aí não pegam GE por causa disso. Tá vendo? Essa aqui é uma 15.1, né? A King, né? King Capacity. Então ela é uma máquina bem complexa de mexer, ó. Novamente aqui, ó. Então, ó. Olha aí como é que tá a situação desse mecanismo. Olha aqui, ó. Ferrugem. Olha lá pra você ver como é a situação. Então, partir para a mão a obra pra gente, né, entregar pro cliente e comprar um suporte novo. Beleza? É isso aí, meus queridos. Bora pra cima. Depois vai ter a parte 2 desse vídeo aí. Então, meus queridos, você viu como é que o vídeo lá mostrou claramente como é difícil ter acesso a essa mecânica? Então, por isso que muitos técnicos, né, não gostam de pegar a marca GE. Tá? GE, Continental, Colomark. Colomark até que não, mas GE, Continental, tem muita gente que não gosta de pegar. Tá? Ainda mais GE. Tá? Por causa desse problema que vocês acabou de ver no vídeo aí. Tá? Tive que estourar o suporte do cesto. Tive que usar uma broca de aço 3/8. Tive que, né, fazer todo o procedimento para chegar aí. Porque nem o maçarico, nem o WD-40 conseguiu resolver o problema, tá, dessa lavadora. É só na base da brutalidade mesmo para tirar. Então por isso que muito técnico não gosta de pegar, porque dá trabalho. Tá? Dá trabalho, realmente dá trabalho. E é uma das mecânicas aí, vou te falar que é uma das mecânicas mais caras, é a GE. Por quê? Porque se não tiver outro recurso, infelizmente você vai ter que partir para quebrar o suporte do cesto. Então você cobrando um pouquinho mais caro, você consegue comprar outro suporte do cesto, tá? Para você substituir aquele suporte que você quebrou, tá? Infelizmente, no meu critério, não teve outro jeito. Eu tive que quebrar o suporte do cesto para ter acesso, tá bom? Então, como vocês viram no vídeo, tá? Não é fácil, tá? Aqui na minha região, só eu que pego GE para arrumar, tá? Porque a maioria dos técnicos aqui
né, em Minas Gerais, a maioria, tá? A minoria, assim, vamos se colocar eu ou outros, mas a maioria não gosta de pegar GE por causa disso, tá? E por causa do vídeo que vocês acabaram de ver. Tá bom, meus queridos? Então, esse aqui foi um vídeo rápido, né? Rapidinho não, né? Foi um vídeo que eu queria compartilhar com vocês, tá? Quando não tem outro recurso, é partir para quebrar o suporte do cesto. Tá bom, meus queridos? Então, a montagem não é difícil, a montagem é bem simples. Colocou, pega uma prensa lá, a prensa hidráulica que começa a descer. Se não tiver uma prensa hidráulica, arruma a madeirinha e vai batendo até ela descer, tá bom? Até ela selar, tá bom? A bandeja, né? A parte superior ali onde vai que é essa parte aqui, ó, tá, meus queridos? Que é essa parte aqui, tá vendo? Então, até selar, tá bom? Então, a situação que vocês estão vendo ali, tá? É simples, beleza? Muito simples. Não é fácil, tá? Vou falar com vocês, não é fácil, tá bom? Então, esse vídeo aqui, porque eu tô, né, eu tô na mecânica aqui dela aqui, tá? Eu já finalizei essa mecânica, só vou pôr só o retentor agora, tá? E esperar o meu suporte do cesto chegar, para eu estar entregando isso aqui pro cliente, tá bom? Então, esse vídeo aqui foi um vídeo bem na íntegra mesmo, para vocês verem, tá? O nosso dia a dia do técnico, o que ele passa, o que ele sofre, tá bom? Com essas máquinas aqui. Fechado, meus queridos? Então, se você gostou do vídeo, foi lucrativo para vocês agora, né, ter experiência com o GE, se tiver alguma dúvida, chama nós aqui que a gente vai te dar todo o suporte aí para vocês resolverem isso aqui da GE, tá bom? Seja ela 15 quilos, 15.1, tá? Ou seja ela 13 quilos da Continental e por aí vai, tá bom, meus queridos? Meus queridos, muito obrigado pela disponibilidade de todos vocês. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu! Tamo junto!